Começa hoje e segue até sábado em frente à Catedral Metropolitana de Ribeirão Preto, mais uma edição da tradicional quermesse de São Sebastião. Haverá diversas barracas com comidas e bebidas típicas. Durante o evento acontecerá o sorteio da rifa do Fusca, que custa apenas R$ 2. Todos os eventos que estão sendo promovidos pela Catedral, os recursos serão destinados para as obras de restauro. Então, hoje nós começaremos a quermesse a partir das 19h30 aqui na nossa praça, na Alameda Central. E sábado teremos aí o tão esperado sorteio do Fusca. E também no sábado nós estaremos lançando a rifa de um carro zero dessa vez. Não é mais Fusca agora. Agora é um Fiat Mobi 1.0, né, também no valor de R$ 2.